gente, começando mais um vídeo, Sly Cooper, Viajantes do Tempo, apresentado por mim, Alisson. Seja muito bem-vindo. Eu peço desde já que você deixe um like e se inscreva no canal. Vamos lá começar a missão pelos ares. Sly, isso vai ser arriscado. A segurança certamente foi reforçada. As torres de tiro são muito protegidas para atacar diretamente. Eu reprogramaria o sistema de segurança, mas pode demorar. Precisamos ser rápidos. Não sabemos quando a Decibel pode mover o leão de novo. Essa pode ser a sua única chance. Então, o que está pensando, Bentley? Acho que precisamos usar fumaça e espelhos. Menos os espelhos. Significa... Vou usar o helicóptero CR para soltar bombas de fumaça em pontos estratégicos. Isso deve evitar que as torres de tiro vejam você. Então, como Salim conhece essa cidade com uma palma da mão, ele pode te guiar até um local seguro. Espero que tenha tirado sua soneca. Mas cuide para estar em lugar seguro antes que a fumaça dissipe. Caso contrário, será isca de míssil. Posso soltar bombas de fumaça com o botão R1? E turbinar minha velocidade com o botão L1. Certo, Bentley. Aí vão as bombas. Controle-se, Bentley! É isso aí! Bem no alto! Tenho que agitar isso aqui! Isso que é a Esquadrilha da Fumaça! Vai! Bom trabalho, Bentley! Ok, Sly, tá com você! Ok, Salim, acho que conseguimos. Siga-me de perto! E não fique para trás. Não se preocupe comigo. Estarei bem atrás de você. O turbo de velocidade vai me afastar dos problemas e dos ataques inimigos. Me dê cobertura, amigo. Lá se vai a minha pintura. Me dê cobertura, amigo. Eles estão em cima de mim! Vocês gostam de sinais de fumaça? Olhe para baixo! Na mosca! O rei aéreo! Lá vai, bomba! Bem no alvo! Idade antes da beleza. Você quis dizer sabedoria antes da juventude. Vocês podem ir de uma vez? Só tô esperando espertinho, Bentley. Hora da fumaça, amigo. Fique no alvo, Bentley! Consegui! Vocês gostam de sinais de fumaça? Olhe para baixo! Isso vai ter fumare! Na mosca! Isso que é a Esquadrilha da Fumaça!
Esses caras nunca ficam que sem munição! A última, brother! Hora da fumaça, amigo! É isso aí! Bem no alvo! Lá vai, bomba! Bem no alvo! Nossa! Consegui! Isso vai defumar eles! Tenho que agitar isso aqui! Olhe para baixo! Isso que é a Esquadrilha da Fumaça! Vocês gostam de sinais de... É isso aí, vai! Eu instalar a frente! Abre-te, Sésamo! A roupa faz de você um ladrão melhor, Sly, não um gênio. Por que não me ajuda com a porta? Fecha-te, Sésamo. Ah, você teve sorte. Esse fedor tá me fazendo chorar. Tenho pena do seu amigo. Essa decibel é muito cruel. Bem, infelizmente devem ser as meias do leão. Ele detesta lavar roupas. Ah, bom, acho que ela só estava protegendo o seu olfato. Sly, conecte-me ao dispositivo! Sly, por favor, deixa eu fazer a minha mágica de hacker! Vamos ver qual vai ser o tipo de hackeamento. Eu acho que é ele voando. Ou é voando, ou é... É voando. Oh, my God.
Agora tem um monte de partículas atômicas que arrecadam. É assim que se altera um estado quântico. Adeus a sua bio! Ah, não! Acho que seu barramento de dados então. Parece que alguém está com os fios em curto! Carregando. Pesadelo horrível! Estava sendo enfeitiçado como uma cobra e não podia me libertar. Isso não foi um pesadelo, meu amigo. Salim, você estava no meu sonho também. Me trouxe vários petiscos deliciosos. Qual é o lance entre vocês e a comida? Salim, quem é esse novato insolente? Não se preocupe com ele. É um amigo que ajudou a te resgatar. De fato, ele é meu assistente. Assistente? Do que você está falando? Sly, me acompanhe! É melhor se menos pessoas souberem o que está acontecendo. Ótimo. Vai ser um longo dia. E não se esqueça de levar o que sobrou do dispositivo, Sly. Estou quase terminando uma pequena invenção. Trabalho concluído. Gente, obrigado por assistir, deixe comentário, like, ative o sininho, um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas, fiquem com Deus, se inscreva no canal se você não está inscrito, siga-me no Twitter, Facebook e até o próximo vídeo.